prestigiar a festa com a gente ali, hein? Pimbas. É o Pim, será assim, hein? Abraço bem aí, Laércio, que espalha drop em mim. E o Vaguinho, mais conhecido como Madruguinha, hein? O Vaguinho, charada de livro ali, hein? É nada que é meu segurança, vai ver. Um abraço aí a dona Cida aí, senhor Walter, né? Galera, tchau, Soares e Miguel. Lá onde o Rolo saiu pra achar o Rio Casca aqui do. Segura de Tassil. Banjou talento e a Cristal ali na festa, Miguel. É o povo que passou aí. Bora comendo, galera. Bora comendo aí, ó. Segunda-feira abençoada, graças a Deus. Mais um amanhecer com saúde. Tamo aí, ó. Carrão lutando. Por mais um CSJ aí, tá bom? Confiando sempre em Deus. Confiando e descansando. Mais um prejuizinho aí, faz parte do show, correu o suporte ali, novamente aí, eu pichotei, não deixei, eu vi o suporte correr e não arrumei. Acabei esquecendo aí, ó, arrebentou o parafuso lá, caiu o suporte, a bolsa correu, furou, bolsa nova. Nova de tudo a bolsa. E é mais um prejuízo aí. Aí pra ajudar e pra fechar o dia, cortou um pneu. Foi um corte pequeno, acho que vai dar conserto. E estourou o grampo do bexigão. Tudo na segunda-feira aí. Tá bom pra vocês, não? Mas não desanimamos, né? Tava animado cedo aí. Tava um pouco mais jururu, nem fala, mas. Mas não desanimamos. Tando com saúde aí pra tá lutando na louca de bom. Vou trocar ali, porque não anda assim, senão arrebenta o para-choque. Já tá arrebentando tudo. Vou trocar ali e botar pra correr, né? Não dá pra desanimar. Já estamos carregados com mais uma, hein? Enquanto não sai a nota, eu vou tentar arrumar esse BO aí. Já passei em Ponta Grossa e comprei. Achei por 250 em Ponta Grossa hoje. 110 reais mais barato que na minha cidade aqui. Mas vamos lá, tudo é prejuízo, né? Mas fazer o quê? Faz parte.
Aí, essa aqui não deu nem tempo de desmontar, ó. Tá novo batente, ó. Batente meio mole. Aí, você lembra a outra como é que tava? Ah, essa aqui o batente bateu aqui na borracha. Hoje tem esse ressalto aqui, ó. Fez um tortinho aqui, ó. E bateu lá na borracha, ó. Bateu ali. Eu acho que vou ter que modificar esse suporte. Mas tá lá nova. Tadinho. Só jogar fora essa aqui. Aí galera, tamo deitado aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como é que regula o freio da Moistoxica. Essa aqui são as travas que tem. As catracas que tem trava. Você tem que bater essa trava pra dentro, empurrar e daí encostar. Encosta, tá, isso aqui tava bem longe, ó. Não, não, me perdoe. Eu tô bloqueando. Eu tô afastando. É, ó, anti-horário encosta e horário afrouxa. Ah, não, essa chave aqui não pega, só um pouquinho, galera. Então, galera, aqui, ó. Tava dando certo já. Eu encosto bem. Volto 15 minutos, ó. 15 minutos. E um golinho. Pra ela não ficar encostada. Aqui, quem, a turma que viaja bastante, deixa um. É 15 minutos só. E não mexe mais, porque daí no asfalto, né? Usa bem mais freio. Sempre vim com o martelo, bater essa trava. Bateu a trava pra dentro. Essa aqui não vai girar. Tem que dar uma chave menor. Ó, essas aqui já são melhor, é 19. Eu já prefiro bem mais. Ó, anti-horário. Aqui ela tá aos contrários, ó, horário daí, né? Quando ela tá virada pra você. Horário aperta. Sentido horário. Ela tá longe, ó, repare. Beleza, encostou. Ó, 15 minutos ou 3 estralas. 3 estralas. Eu sempre boto mais um. Ó, aqui deu 15 minutos, deu 20 minutos. Já tá bom. É 15 minutos ou mais sempre. Tô soltando ele, não, eu me confundo. Ela tava assim. 3, 6, 9, 9, 10, 11. Estralo tava longe, pensa só. 1, 2, 3. É isso aí, ó. Tá reguladinho os freios. Na frente é a mesma coisa, 3 estralo. Olha o bexigão que eu falei pra vocês, galera, que arrebentou hoje, ó. Estourou ali. Esses bexigão são aumentados porque não tem no tamanho do caminhão erguido. Ó. Vamos ver que tanto tava longe. Esses de trava aqui são chatos. Nossa, já deu mais de uma hora já, ó. Ó, encostou. Vamos pros 15 minutos. 15 minutos. E um golinho. No truque eu sempre gosto de voltar um golinho. E travou de volta. Fechou. Tá bom aí, cabelão despenteado. Entregando a última do dia aí na segunda-feira, graças a Deus. 12 agindo no dia. Olha o soguinho. Olha o emareamento aí. Aí, ó. A luz de ré instalada, hein? É forte a luz de ré, mas ficou muito alta. Daria pra cima. Aí eu vou pôr outra. Vou pôr um outro LED ali. Ó. Shit. Agora eu vou ligar também as minhas luzinhas aqui da placa também. Chique, né? Chique.
10. Preocupado com a aranha ali, antes que ela pula nas minhas costas. Vou descarregar aqui e vamos ver se deixamos, posamos marcado mais uma ainda aí, beleza? Aí vamos ver se já manda esse vídeo pra vocês aí, tá bom?